tá a fim de transformar toda hora essa mesa em cama, você pode usar, deixar essa aqui fixa, né? Essa mesinha fixa. Ou ao contrário, né? Adolescente, um filho mais preguiçoso, deixa essa aqui no modo cama, fixa. Aqui pode transformar em mesa para a família, né? E é isso. Aqui a meia-nau, vamos dizer assim, você tem o banheiro. Olha o banheiro, que legal. E também tem um WC. Aqui você tem o WC com chuveirinho, aquecedor, armários, iluminação, espelho, aqui o box, chuveiro, ventilação, e aqui no fundo um quarto bem grande, mas bem grande mesmo. É difícil até de eu mostrar aqui, tá? Mas você tem aqui a porta que fecha, todo cheio de armário, tem um espaço bem grande aqui de circulação na cama, tá? Ar-condicionado, armários, ele também é todo iluminado, fecha a cortininha, fica escurinho, uma cama de casal, bem grande, muito legal. E aqui em cima da dinete, olha que legal o detalhe. Cama embaixo, cama em cima, outro beliche. Então você fica beliche aqui, beliche ali. 2, 4, 6, com muito conforto. Se bobear, ainda joga uma criança ou duas aqui, ó, fazer a farra. Muito, muito legal. Mais uma geral, esse trailer tem comprimento total de 8,15, carroceria de 7 metros, largura externa 2,20, largura interna 2,05, altura externa 2,54, interna 1,90, e ele pesa 1.800 kg. Conversor de 2.500 watts, tem som automotivo, suporte para TV, 2 ar-condicionados, tá? Vocês viram lá? Tem um aqui no quarto e outro ali. Pia em granito com cuba em inox, fogão 4 bocas Brastemp, tem o depurador Sugar, bem legal, micro-ondas, Electrolux, a geladeira também Electrolux de 260 litros duplex, sanitário com descarga manual, ducha higiênica, a pia é original, torneira com monocomando foi colocada. Aquecedor de passagem a gás é novo, Comeco, ó, zero bala, tá? Todo de enrolar, a porta de entrada bipartida, enfim, um trailer completinho. Ah, você quer saber o preço, né? Óbvio que você quer saber o preço. Hoje esse trailer está, vou mostrar para você, a minha cara, R$125.000. Por R$125.000, você leva esse trailer enorme para você que está querendo começar com a família grande e não quer pagar caro num trailer. Para você que quer começar com a família, não quer gastar muito, tem esse diamante para você viajar tranquilo, tá bom? Então dá uma olhada aqui na Itutrailer, www.itutrailer.com.br, dá uma ligada, vê se ele ainda está à venda quando você ver esse vídeo. Fala com o Felipe, que é o rapaz de vendas, e aí você vai ficar por dentro do que tem por aqui, tá bom? Dá um pulo aqui, vem tomar um café, viu? Conhecer o showroom, tem muita coisa, mini trailer, camper, motorhome, trailer zero, trailer importado, trailer nacional, trailer antigo, tem tudo que você quiser, você acha aqui na Itutrailer. Bora, vem.